Começa agora o Fórum. O avanço da internet tem trazido confusão no que se refere à propriedade de conteúdo disponibilizado online. Muitas vezes pensa-se que qualquer conteúdo disponibilizado na rede mundial de computadores passa a pertencer ao domínio público, podendo ser livremente utilizado. Esse pensamento é um engano e que já trouxe, inclusive, problemas sérios a pessoas que, por desconhecimento da lei, se apropriaram indevidamente de textos, imagens ou outros tipos de conteúdos disponibilizados na internet. Mais grave ainda é a apropriação e a utilização de produtos digitais comercializáveis. Para falar sobre esse assunto, recebemos Márcia Regina Barbosa. Ela é diretora de Direitos Intelectuais da Secretaria de Políticas Culturais do Ministério da Cultura. E também Eduardo Licurgo, ele que é especialista em direitos autorais. Quero aqui agradecer a presença do Licurgo, da Márcia. Muito obrigado. E olha, o Ministério da Cultura abre aí um debate na internet sobre a nova lei para regulamentar direitos autorais. E a proposta é incluir a sociedade na discussão sobre o tema e, claro, melhorar a legislação em vigor com relação a esse assunto. Nós vamos agora assistir uma reportagem feita pela nossa equipe aqui da TV Justiça que trata justamente deste assunto. Vamos ver. Livros, filmes, músicas. Na era digital, não é preciso mais sair de casa para ter acesso a tudo isso. Com apenas um clique, a internet oferece uma infinidade de opções, que muitas vezes significam também economia. Informações e diversões que antes só poderiam ser compradas, hoje estão disponíveis na rede. Mas é preciso lembrar, as regras sobre os direitos autorais valem também para a internet. O plágio é crime previsto no Código Penal e pode render até 4 anos de prisão para quem violar os direitos do autor. Você copiar um livro inteiro e colocar esse livro, essa cópia à venda, aí você está cometendo crime. Mas se você copiar um livro, porque ele está esgotado, isso, aquilo, outro, e você usar esse livro, não constitui crime algum. Uma das maiores facilidades oferecidas pela internet é a música. Afinal, na rede, o que não faltam são páginas que possibilitam ouvir lançamentos e clássicos. Mas para copiar essas músicas, o site precisa ter uma autorização dos autores. Caso contrário, estará cometendo um crime. A lei que trata dos direitos autorais é de 1998. Um projeto com sugestões de mudanças na legislação está no Ministério da Cultura e já foi publicado na internet. O Ministério quer que a sociedade conheça o texto e participe do debate que vai dar origem ao documento final sobre a reforma na lei. O texto prevê que no caso de violação dos direitos autorais de obras artísticas, literárias e científicas, de interpretações e de fonogramas, os sites onde o conteúdo foi publicado, mesmo que por terceiros, podem também ser responsabilizados. O material deve ser retirado da rede e o site tem que oferecer um canal para receber notificações sobre possíveis violações aos direitos autorais. Bem, doutora Márcia, em que situação está aí essa proposta do Ministério da Cultura que nós acabamos de acompanhar ali? Então, como foi falado, né, a nova gestão do Ministério, a nova ministra, recepcionou, né, o anteprojeto que foi encaminhado no final do ano passado à Casa Civil e, resolvendo tomar conhecimento, né, do que realmente, de todo o processo havido nesses últimos 4 anos, entendeu? Ela, então, permitiu que, no momento final agora, de aprimoramento realmente, e ver se a gente consegue um consensuamento melhor sobre certos aspectos, entendeu? Colocar o texto à disposição das pessoas e agora, num período muito rápido que a gente tem, porque ela pretende que esse projeto esteja na Casa Civil para encaminhamento ao Congresso Nacional até meados do mês de julho, entendeu? Até porque é um anseio da sociedade, né? Depois de 4 anos de debate, Sim. entendeu? Eu acho que agora é o momento.
mas a gente, até pela consulta pública feita em meados do ano passado, a gente pôde, pelas estatísticas que a gente levantou, há questões muito, muito imbricadas ainda, né? E a gente levantou, chegando no Ministério, levantou alguns pontos que a gente entende que merecem ainda uma tentativa de aprimoramento, né? Uhum. Então, as questões relativas à reprografia, entendeu? A questão da chamada supervisão estatal, administração coletiva de direitos, né? Principalmente na área musical, a questão também das limitações, entendeu? Que a nossa lei é considerada uma das leis mais fechadas, né? Nesse sentido, porque restringe muito pouco o uso liberado da obra, né? E esse anteprojeto, ele mais do que duplicou essas limitações ao direito do autor, entendeu? Algumas, inclusive, visando justamente o uso na rede mundial de computador. Uhum. Então, agora a gente aguarda, nós estamos realmente, fizemos um formulário, não se trata de nova consulta pública, porque fazer nova consulta pública seria negar o que foi feito pelo governo passado. Não é esse o intento. Realmente, agora é um afunilamento, é um aprimoramento do texto, entendeu? Para a gente ver se, ao chegar ao Congresso, entendeu? A gente possa conduzi-lo de uma forma mais rápida e eficiente, inclusive sem depois ter que ser questionado pelo judiciário. Para que a gente possa se situar, na verdade, quando da propositura de uma reforma no código e na legislação, houve, por parte do Ministério da Cultura, então, essa proposta de fazer uma consulta pública via a internet para que as pessoas pudessem sugerir, né, modelos para essa nova legislação. Só para que o telespectador possa situar. Isso foi iniciado na gestão meados do ano passado. Foi submetido um texto, né, divulgado pelo site, um site específico, uma plataforma específica, entendeu, para essa consulta pública, e a gente recebeu, o Ministério recebeu quase 8 mil contribuições. Uhum. Entendeu? Relativamente a cada um dos artigos. Então, pelo menos 50% foram com conteúdos realmente tentando melhorar a lei ou criticando. Não muda, deixa como estava, muda. E nesse momento agora, é um processo diferente. Entendeu? É um processo diferente, não tem essa a elasticidade que já teve a consulta pública, até porque a consulta pública é um procedimento que não é do Ministério, é da Casa Civil. Uhum. Né? É um procedimento que depende de decisão da Casa Civil. Agora, é realmente só um período que a ministra encontrou, que ela acha que dá oportunidade ainda para que a gente receba, já que estamos afunilando, é que a gente receba propostas concretas, inclusive justificadas. Entendeu? Tanto justificativa de fato como de direito. Agora, evidentemente, uma coisa não invalida a outra. Às vezes você tem justificativas de fato entendeu? Que superam até as de direito. Né? Foram quantas participações? Na consulta passada, foram 7 mil, quase 8 mil. Quase 8 mil participações. Primeiro, uma iniciativa louvável, uhum. Porque normalmente nos momentos de transição, quem entra... Esse projeto desta vez não foi o que aconteceu. Não é essa a intenção. Inclusive, é porque o texto, a matéria é muito complexa, né? A matéria é muito complexa e querer um consenso absoluto sobre tudo, a experiência me diz que a gente não vai conseguir isso. É. Mas a gente pode minimizar algumas... Né? Pode tentar cortar algumas arestas, né? Claro. É o que a gente pretende fazer. Agora, dentro dessas 8 mil participações, doutor Licurgo, tem lá a sua sugestão? Um grande conhecedor da causa? Eu acho que esse processo de revisão da lei autoral começou no momento em que ela foi editada e aprovada, já dizia a doutora Márcia bem, conheceu o Otávio Afonso, que foi do Ministério da Cultura, que a lei, quando foi aprovada, já precisava de reforma. Porque era um projeto que vinha desde a década de 80 e sancionado no final da década de 90. Muita coisa nesses 10 anos, entre essas duas décadas, havia acontecido. Mas você precisava do impulso. O direito autoral é sempre ele é um direito marcado por um conflito... eterno de interesses entre usuários e autores. Os dois nunca vão estar satisfeitos com o que têm. Uhum.
Então, o Ministério se pôs numa posição complicada, que era de tentar resolver esse conflito alterando a lei. Ficou na linha ficou na linha de tiro dos dois lados. Então, para onde ele for. E ele foi, nos últimos 4 anos, ele fez a consulta, ele abriu nesses fóruns que ele promoveu, eu participei de alguns, a gente acabava discutindo os temas, isso antes que o projeto fosse elaborado. Ele submeteu os pontos à discussão por parte de especialistas, por parte da sociedade, enfim, de pessoas interessadas, até que convocou um grupo para elaborar um projeto. Como tem que ser feito? Não estou dizendo que o projeto seja bom ou não, mas é a forma que você tem. Todo projeto de lei é a escolha, representa as decisões de um pequeno grupo que o elabora. Então, esse projeto, ele foi elaborado, depois aberto à consulta pública, que eu digo que não é uma consulta qualitativa, mas quantitativa, porque você, ali dentro você tem muitas opiniões embasadas, respaldadas, mas você tem muitas coisas, como a doutora Márcia falou, bem colocou, concordo ou não concordo. Isso não tem essas, muita coisa, né? Essas manifestações não trazem uma grande contribuição. E eu acho bem interessante, agora com a ministra Ana, que ela tenha chamado para si e para a sua equipe a responsabilidade de fazer uma revisão final, para melhorar. Não é nunca para piorar, é sempre para você tentar enxergar o melhor balanço entre esses dois interesses, que são os interesses dos autores ou titulares de direitos autorais e o interesse dos usuários. Quando a gente fala em internet, a gente está falando em interesse dos usuários. É a pessoa que entra na internet, basicamente, uma grande parte da população brasileira, não vou dizer a maioria, mas, enfim, tendo dados estatísticos que teriam que ser melhor apurados, mas parte da população brasileira acessa a internet. Então, parte da população brasileira é usuária. Ou grande parte da população brasileira, vou te colocar, é usuária de obras intelectuais. Porque poucos são aqueles que não escutam música, não leem um livro, não assistem um jornal, ou não, enfim, não vão ao cinema. É. De certa forma, as obras intelectuais estão no nosso dia a dia. Afetam quase todos os brasileiros. Então, recolocar o projeto em discussão, mas uma discussão agora qualitativa. Né? Você não está abrindo mais para consulta pública para ter 8 mil manifestações de todos os tipos. Agora, manifestações pontuais justificadas sobre determinados pontos. Isso é interessante para o sistema. Isso pode fazer com que o Brasil tenha, como já teve, uma lei de vanguarda em matéria autoral e que possa encampar todas as áreas, inclusive, se for o caso, a responsabilidade ou do provedor de acesso ou do próprio site onde o material é disponibilizado. Porque o que a gente tem visto em matéria autoral é uma crescente de infrações na internet. Então, se o usuário tem o direito de usar a internet, ele tem que ter ele tem que fazer desse uso um uso responsável. Óbvio, esse projeto, uma vez finalizado pelo Ministério da Cultura, vai para a Casa Civil, de lá deve ser encaminhado ao Congresso, e no Congresso ele vai também ser aberto à discussão. Então, novas oportunidades surgirão. Doutora Márcia, nesse caso, já até aproveitando o que o doutor Licurgo acaba de colocar, dá para arriscar um prazo para que esteja implementada a lei ou não? Aí eu não posso falar em nome do Congresso Nacional, né? Não dá para arriscar. Mas a ideia é que a gente encaminhe, até dia 15 de julho, a gente está encaminhando para a Casa Civil. Até esse período, a gente quer ver se já negocia com a Casa Civil, porque é aquela coisa, quando chega na Casa Civil, apesar de ser um projeto do governo, mas na Casa Civil há outras implicações.
né? Uhum. Então, a gente quer ver se já negocia, inclusive, esta passagem, para ver se ele realmente, porque o grande debate, com certeza, embora a gente esteja fazendo isso já há 4 anos, entendeu? Mas vai ser no Congresso Nacional, né? Porque ali é onde convergem, ele é a representação de todos os interesses, né? Sobre a matéria. Então, mas quer dizer, isso a gente tem participado de reuniões também no Congresso Nacional, entendeu? Para explicitar certas questões que são muito tormentosas e foram extremamente polarizadas durante esse processo todo, né? E eu não posso avaliar o que vai ser, mas eu acho que aí tem condições de ser um processo mais célere, né? Dado que já está em discussão há tanto tempo a questão. Bem, nós vamos aqui a um rápido intervalo, em seguida estaremos de volta com o programa Fórum, hoje falando sobre direito autoral em mídias digitais. Claro que não dá também para ficar muito restrito às mídias digitais, é o nosso foco, mas acaba abrindo um pouquinho. Por exemplo, uma das perguntas que eu já faço para o próximo bloco é se justamente essa proposta ela se restringe à legislação no que tange à internet ou não. Nós vamos a um rápido intervalo, em seguida estaremos de volta. Até já. Estamos de volta com o programa Fórum. Lembro que você pode participar do programa enviando a sua sugestão de tema a ser debatido aqui com a gente. Para isso é fácil, basta mandar um e-mail com a sua sugestão. fórum@stf.jus.br. Bom, deixei uma pergunta no finalzinho do bloco anterior. Doutora Márcia, essa consulta, então, ela se refere especificamente ao uso da internet ou não? O anteprojeto em si trata de todos os setores, ou seja, digamos, o real e o virtual. É. Não, o anteprojeto, ele trata da reformulação da Lei Geral de Direito Autoral. Que trata de todos os temas que afetam o uso da obra, né? E, então, especificamente com relação à internet, o que está se tentando, porque já houve uma crítica no sentido de que o anteprojeto não estaria albergando os usos via internet. Entendeu? Efetivamente, o que aconteceu é o seguinte, procurou-se ampliar alguns conceitos, quando a lei estabelece as várias modalidades de utilização, então se procurou ampliar alguns conceitos, sem evidentemente tocar na internet expressamente, mas que por interpretação, né, teleológica da lei, tudo, sistemática, você entende que alguns usos da internet estariam íncitos, né, nessa reformulação de conceito que foi feita. E depois ficou realmente mais para a parte das sanções, uhum, né? No caso é uma lei civil, então ela trata de sanções civis, né? Aonde se prevê, porque hoje não existe, né? O provedor não tem nenhuma responsabilidade sobre o conteúdo que ele permite que seja disponibilizado, então o que se fez e está previsto no anteprojeto é uma notificação ao provedor para que então ele seja de alguma forma responsabilidade, tire do ar, enfim, ou quando, uma vez constatada a violação. Uhum. Porque hoje não existe essa regra, entendeu? O Marco Civil da Internet tentou abordar esse tema, mas justamente pelos conflitos que envolvem a questão, ele realmente deixou para a lei especial, né? Eu acho que, na verdade, essa questão de sanções na internet e principalmente responsabilização do provedor ou daquele site, ele tem que ser regulado especificamente. A gente vê isso no direito autoral americano. Onde, no caso, a responsabilidade é do provedor também. Na verdade, o que os americanos fizeram foi aprovar uma lei, a complementar a lei autoral. É um ato, né? É um ato. Uhum. Que é voltada para o universo digital. Ela não fala diretamente em internet, uma lei para a internet, não é isso. Mas é uma lei para esse novo ambiente, um ambiente digital. E aí, nessa lei, ele colocou-se que se houvesse uma infração cometida por intermédio de um provedor, então o usuário disponibiliza material que infringe direitos autorais através de um provedor, o provedor não tem como controlar isso.
houve um embate muito grande nos Estados Unidos a esse respeito, porque os provedores diziam, eu não consigo controlar o volume, o fluxo de informações. Tudo bem, você não consegue controlar, então vamos criar um mecanismo. O titular pode enviar uma notificação. Se você receber essa notificação, você tem que tomar as providências. Então, você passa a ser responsabilizado a partir do momento que você toma conhecimento da infração e não age. Quase uma responsabilização por omissão. Você se omite, você deixa com que a violação continue. Ah, me parece que esse é o intuito já posto no anteprojeto. Seria mais ou menos esse o modelo utilizado hoje nos Estados Unidos. Esse é o modelo utilizado hoje nos Estados Unidos. Eu me lembro de uma conversa que eu tive com o próprio ministro Henrique Neves, do Tribunal Superior Eleitoral, quando até numa discussão sobre a novidade, no caso, para as eleições, que seria o uso da internet. Sim. E aí ele me colocou, olha, a gente deveria sim penalizar, de certa forma, o provedor, o notificado, de alguma forma. Porque se há um comércio ali e alguém tem um lucro a partir daquela, digamos, daquela transação de informações, não é cabível que o provedor, que também tem essa participação financeira, fique à margem desta participação com relação a uma responsabilidade. Mas eu acho que o provedor, tanto o provedor quanto o site que hospeda determinadas páginas, o conteúdo, você tem que dar pelo menos a ele a chance de agir preventivamente. Dado o volume de informações, porque a gente está falando em bits e bytes, que hoje já se superam os bits e bytes. Ninguém vai falar, eu vou transmitir um byte. Uhum. Isso é coisa arcaica. Hoje se transmite, será um tera, um mega, um giga. Eu não sei nem quantos zeros tem isso em bytes. Se botar, quiser transformar um gigabyte em milhões ou milhares ou trilhões de bytes, eu não sei quantos zeros eu vou ter que acrescentar nesse número. Então, é uma velocidade é um fluxo de informações muito intenso. Então, eu tenho a impressão de que o provedor fica um pouco desprotegido também. Ele tem que ter a certeza de que isso, de que ali tem uma infração, ele tem que ser notificado, porque ele não consegue controlar ele próprio tudo isso que ocorre. E tem um outro ponto. Com relação ao direito autoral, isso ainda é pior. Porque eu posso ter autorização para colocar a música, ou para colocar um livro, ou para colocar uma foto, um texto. E eu não estou infringindo direitos autorais, nesse caso, se eu tiver autorização para disponibilizar esse material na rede. Mas já imaginou se o provedor tiver que olhar todo... Olha, estou abrindo aqui para o usuário X. Aí o usuário X vai lá e coloca o material no site. O provedor vai ter que ter um funcionário para verificar se aquele material é violação ou não. Aí vai começar uma troca de mensagens com o próprio usuário. Você tem autorização? Me mostra a autorização. Isso vai prejudicar a dinâmica da internet. Na verdade, vai amarrar a internet. Burocratizar a internet. Vai amarrar de tal forma que ela vai se transformar em algo inviável. Não é esse o princípio da internet. Até isso seria impossível se a gente... vou sancionar o provedor, o hospedeiro brasileiro. O cara vai para os Estados Unidos, vai para um site em Botsuana, sem querer... causar aqui qualquer conflito internacional, mas é para qualquer país do mundo que tenha uma permissibilidade maior, vai disponibilizar o material dele lá, vai colocar uns tags no Google, a pessoa que vai fazer pesquisa vai descobrir que aquele material está lá e vai utilizar. Vai utilizar, da mesma forma. Agora, eu acho o seguinte, é por isso que existe aquela teoria, né, de que se a obra está sendo utilizada e está sendo essa utilização em proveito de alguém, há que se criar um meio de se compensar o autor. Sim. Entendeu? Então, a teoria é essa, porque realmente a gente sabe, a internet é um meio anárquico, o controle da internet, entendeu? Isso está mais do que provado que, entendeu? Eu diria, acho que é impossível.
Na minha concepção, eu não sou muito experta nas questões da internet, no uso real, eu sei do uso básico, entendeu? Mas a gente sabe que a internet é um meio anárquico, né? É, porque... Ela pode tudo. Entendeu? Ela recebe tudo, entendeu? Então eu acho que. É um campo livre. Exato, é um campo livre. Então eu acho que as coisas também podem vir por aí. Agora, essa é a grande negação do mundo hoje, né? Não somos nós que estamos querendo resolver esse problema. O mundo está querendo uma solução para essa questão, né? Nos fóruns internacionais aí a gente tem notícia de que não há uma orientação para aqui ou para lá. Entendeu? Os Estados Unidos a gente sabe que tem esse act que eles fizeram. Mas eles têm um sistema, né, do copyright, que é um pouco diferente do nosso, onde não há o direito, a proteção ao direito moral. Né? E temos notícia também que parece que a Suíça já adotou alguma coisa parecida e um país africano, me parece. Isso eu não tenho notícia. Eu fiquei sabendo agora essa semana sobre isso. E, então, quer dizer, a gente tem que achar um consenso, entendeu? E tem que achar um meio termo. Por exemplo, que defendo a questão do direito autoral e a criação intelectual, eu acho que tem que chegar no meio termo, entendeu? Se não for possível você burocratizar o sistema, que eu acho que não é possível mesmo, mas você tem que ser, de alguma forma, tem que haver uma compensação. Porque o fato é o seguinte, os conteúdos estão lá dentro e alguém está ganhando com isso. O que eu vejo é assim, a doutora Márcia colocou bem... Inclusive o autor está ganhando, não tem a dúvida. Fantástico para o autor isso, né? Mas... Só quer dizer que necessariamente não financeiramente diretamente com aquela postagem, mas sim diretamente com a divulgação. Exatamente, com certeza, com certeza. Minha única visão, ideia, não é única, mas enfim, é que eu acho que, não sei se esse ganho do autor é um ganho desejado na internet. Uhum. Né? Porque muitas vezes a pessoa também não... Eu escrevo um texto, quero divulgar o meu texto para os meus alunos. Uhum. E, de repente, alguém põe na internet e poderia ser algo contra a minha vontade. Ah, mas você ganhou notoriedade em razão desse texto, mas eu quis essa notoriedade. Uhum. Eu acho que isso também aí entra um pouco na questão dos direitos morais do autor, dando uma certa interpretação àquilo que a gente chamaria de divulgação ou comunicação ao público, aonde, quando e como comunicar a minha obra ao público. Um dos grandes problemas com a internet é a retirada do autor daquilo que ele poderia ter de proveito com a sua obra. Muitas violações acontecem e talvez a gente não queira regular a internet, não seja esse o objetivo, que seria meios burocráticos, mas sim prover o autor ou dar para o autor ferramentas para que ele possa buscar a reparação dos danos que lhe forem causados. Não tentar impedir a internet ou bloquear a internet, mas criar um instrumento que você possa fazer com que o autor se sinta confortável para ir atrás da reparação que lhe é devida, como forma de remuneração. Já que ele não foi remunerado, ele não autorizou, então está aqui um instrumento. Nesse ponto, tem um ponto na lei que me parou nesse anteprojeto, que me parece muito perigoso, que é quando se estabelece a sanção, dizendo, fixando limites, ou pelo menos esse foi um dos... Assim veio o texto até o ano passado, em que se dizia o seguinte, olha, a sanção civil vai ser de até 3 mil vezes, quando a lei hoje diz que é de 3 mil vezes. Uhum. O até dá margem para uma interpretação judicial, prejudicial ao autor. Porque o juiz, hoje, do jeito que está, o juiz aplica, tendo que aplicar a lei, ele vai dizer, não, você infringiu, você vai pagar 3 mil vezes. Uhum. Quando você coloca o até... Até vai de 1 a 3 mil. Então você vai acabar, talvez, prejudicando aí a defesa dos direitos autorais como um todo. Por quê? Porque se há uma infração,
O juiz pode olhar e falar assim, não, essa infração foi cometida uma vez na internet, então você vai pagar o equivalente a um exemplar da obra. Ou seja, o infrator, ele vai preferir infringir e correr o risco. Ele diz assim, não, qual o risco que eu corro? De repente eu vou pagar uma vez, duas. Então vai ser aquele, o crime, entre aspas, vai compensar. Esse é um dos meus receios. Pelo que entendi, já está aí uma sugestão do doutor Nicol, que é suprimir o até. Com certeza. Com certeza. Chegando lá, a senhora vai dar uma olhada nisso e tal. Aliás, a gente, eu sei que o doutor Licurgo participou e contribuiu muito nesse processo, né, desses últimos 4 anos, e a gente aguarda e espera que possamos continuar com a sua experiência, inclusive, né, no assunto, né, principalmente ele que lida no judiciário com isso, então tem uma visão, entendeu, mais ampla. É, não dá para negar, né, Licurgo, que, por exemplo, a inovação, a internet, então, eu acho que nós estamos falando de quê? De talvez 15 anos, que é quando, né, no Brasil começou efetivamente as pessoas a terem um acesso maior, mais facilitado à internet, ou seja, não é uma coisa, digamos assim, antiga, é uma coisa mais recente mesmo, em especial no país. Mas o uso da internet, ela mexeu com o direito penal. Ela mexeu, um exemplo simples aqui, um caso recente, por exemplo, das eleições, né? Ou seja, mexeu no judiciário, na justiça eleitoral, e por que não nessa discussão que já vem sendo travada muito antes, que é justamente esse ponto que é a direito autoral. Agora, é uma discussão que está aí, não tem jeito, né? Não tem jeito, assim, internet, a gente tem que entender a internet como uma tecnologia. Uma ferramenta tecnológica. Ela não passa disso. Agora, quais são os efeitos, ou quais foram os efeitos que ela produziu? Ou quais os efeitos a produzir no futuro? A gente vê reflexos da internet no processo civil, no direito administrativo. Você fala em licitação, pregão eletrônico, etc, etc, etc. É mídia digital. No direito penal, nos direitos de imagem e personalidade, estão mais próximos dos direitos autorais, mas ainda estão lá. Não poderia ser diferente, o direito autoral não poderia ficar de fora disso. Né? Então, a gente tem que entender um pouco o fenômeno, tentar entender esse evento tecnológico, até porque outros eventos vão acontecer no futuro. A gente não pode pensar, o mundo, o futuro vai se resumir à internet. Antigamente a gente pensava que o futuro se resumia aos celulares. Uhum. Hoje a gente já está vendo que o celular virou um tablet, o tablet fala, pula, só falta preparar o seu prato para o jantar à noite, já servir ali a comida. Já indica, né? Já indica. Né? Eu indicaria também, permita, doutor Licurgo, o seguinte, realmente a internet são ferramentas que ampliaram muito, entendeu, a amplificação do trabalho do criador, do autor, né, e dos titulares, de maneira geral, de direito autoral. Mas o autor que está entrando hoje, que está começando a criar, é empolgadíssimo com a internet, porque é como se diz, ele quer ser visto, ele quer ser ouvido, entendeu? E depois ele vai faturar no show, né? É o trampolim. É o trampolim. É o trampolim. Isso é uma situação. Agora, e os autores que têm repertório? Entendeu? E que vivem desse repertório. Porque o autor, geralmente, é aquela curva, né? Ele começa aqui, ele tem seu auge de criação intelectual, depois ele amorna, não é? E como é que fica a situação daquele que tem um repertório, entendeu? E que sobrevive dele? Já, entendeu? Já teve o seu auge e hoje está vivendo do balde, da exploração do fruto do seu trabalho, entendeu? Então, para quem está começando, a moçada nova, eles estão, sabe, maravilhados com a internet. Realmente é um... Né? É de se esperar isso, entendeu? Então, a gente tem que ter essa preocupação também. Agora, há pouco tempo, nós tivemos aquela, no Senado Federal, aquele movimento parlamentar de apoio ao direito autoral, não sei o que, onde se levou lá o Nelson Sargento, entendeu? Um sambista tradicional, conhecido, é um patrimônio da cultura musical brasileira, né? E sobrevive a duras penas, onde ele já produziu muito.
entendeu? Quer dizer, as obras dele são utilizadas e ele diz que recebe de direito autoral um real. Quer dizer, isso foi uma maneira de se expressar, né? Porque não vale nem a pena você trabalhar para arrecadar e distribuir um real, né? E, então, essas coisas que eu acho que a legislação tem que dar solução para que, quando o autor achar Sim. que foi violado, ele tenha a ferramenta para falar, ó. É, eu acho que há uma ferramenta que eu posso usar. A legislação. Uhum. Bem, nós vamos aqui a um rápido intervalo, em seguida estaremos de volta, hoje falando sobre direito autoral em mídias digitais. Lembro que você pode participar do programa enviando a sua sugestão de tema a ser debatido aqui com a gente. Para isso é fácil, basta enviar essa sugestão por meio do endereço eletrônico forum@stf.jus.br. Até já. Estamos de volta com o programa Fórum, o tema de hoje, direito autoral em mídias digitais. Bom, aí diante dessa proposta, desse anteprojeto, até aí a coisa está sendo bem conduzida, discutida, eu ainda tenho lá meus receios, se não é com relação ao tempo, que está um pouco demorado, mas também não adianta apressar. Mas em se tratando de internet também não pode demorar muito, porque como o senhor mesmo disse, né, doutor Licurgo, a evolução da internet é muito rápida. Daqui a pouco se faz uma lei em que as coisas estão ultrapassadas. Mas como é que é hoje tratada a questão da internet com relação ao direito autoral? Qual é a lei que tem por base, que deve se tomar por base? Eu diria o seguinte, a preocupação do Ministério é uma preocupação muito boa, eu vejo... Me surpreende a posição da Ana, da ministra Ana, em chamar de volta o projeto para ajustes, vamos chamá-los de finais. Porque a questão não é se fazer um projeto para a internet, uhum. mas se fazer uma lei que possa perdurar, quiçá por décadas. Eu diria, meu sonho seria ver a lei autoral durando tanto tempo quanto durou o Código Comercial de 1850. Não sou saudosista, mas enfim. Hoje o que a gente tem é a aplicação da Lei 9.610, direta na internet. Existem mitos que as pessoas criaram a partir disso, que é a internet. Um deles é a questão de que está na internet está em domínio público. Isso é uma grande falácia. Nem tudo que está na internet está em domínio público ou é livre. Na verdade, e nem tudo que foi posto na internet foi posto pelo autor ou pelo titular de direito autoral. Na verdade, quando o autor coloca alguma coisa na internet, ele quer simplesmente divulgar a obra, ele não está dando permissão para ninguém usar aquilo, né? Fora dos limites daquilo que a gente chama de limitações. Né? Tem lá na lei um grupo restrito de situações onde as pessoas podem usar livremente as obras, dentro daquelas situações bem específicas. O resto, ou tem autorização do autor, ou é violação. Né? Uma das coisas que me preocupa é só o combater as violações aos direitos autorais. Né? Porque a gente vê a pirataria crescendo ao mercado, autores não recebendo a justa remuneração pelo seu trabalho. Doutora Márcia colocou o caso do Nelson Sargento. Enfim, existem N situações onde a gente deveria, e o Ministério talvez tenha essa preocupação, de tentar olhar e resolvê-los. E eu queria até, aproveitando o gancho do domínio público, entendeu? Dizer que outra ideia que a gente tem, viu, doutor Lecourt, uhum. Aproveitando o reestudo desse anteprojeto, propiciar, finalmente, com que o Estado uhum. assuma a responsabilidade que é sua de gestão das obras caídas em domínio público. Se a senhora... Entendeu? Deixa eu te perguntar, a gente estaria se fazendo referência a um domínio público remunerado? Não, ao domínio público mesmo. Mas como gestão? Como gestão, uhum. porque qual é o controle que se... O que é? O que tem o domínio público hoje? Quem é que tem a gestão dessa questão? É. Entendeu? É. Então, a gente está querendo vincular
essa gestão do que está em domínio público através de uma unificação do registro de obras. Embora o registro da obra não seja obrigatório, entendeu? Ele não, basta a obra ser criada para ela ser protegida, ela não necessita de um registro. Mas nós temos um levantamento recente da Biblioteca Nacional que revela que nos últimos 10 anos o interesse pelo registro da obra é muito grande. Entendeu? Uhum. Quer dizer, nos últimos mais de 100 anos de existência da Biblioteca Nacional, que registra parte das obras intelectuais, entendeu? Nos últimos 10 anos, suplanta todos os 100 anos de atuação dela. Então, quer dizer, eu acho que existe um interesse do autor de cada vez se cercar mais com relação à defesa dos seus direitos. Então, qual é a ideia que a gente tem? É unificar esse registro, entendeu? É demonstrar para o autor, apesar de não ser obrigatório, entendeu? E oferecer através desse registro, entendeu? Meios para que o autor, inclusive, defenda a sua obra. Apresente para ele licenças, editores, entendeu? Formas de utilização, entendeu? Dê um espectro bem grande sobre as maneiras com que ele pode fazer com que a sua obra seja, inclusive, divulgada e difundida. Entendeu? Eu acho, e aí, porque aí você começando a fazer esse trabalho, você tem condições de controlar, inclusive, sim, o prazo de proteção dessas obras. Né? Não é um trabalho para amanhã, mas eu acho que a gente precisa começar a fazer isso. Mas, aliás, é uma das propostas nossas aí, que eu tomei conhecimento chegando lá no Ministério, junto à ONU, junto aos organismos internacionais, que é realmente fazer, e aí, eu estou falando aqui do nosso caso, mas aí é um cadastro universal, inclusive, de obras. Por quê? Não é? Qual é a finalidade da obra cair em domínio público? É permitir o acesso, né? Entendeu? Mais fácil, entendeu? Da população, né? Uhum. É uma posição louvável do Ministério. Eu acho que mostra que o Ministério está preocupado não com amanhã, mas com os próximos 50 anos de proteção autoral. Eu acho que o registro, eu acho que o mundo, esse acréscimo do volume de obras registradas na Biblioteca Nacional, passa pela conscientização. Os autores estão cada vez mais conscientes dos seus direitos. Os criadores estão mais conscientes. Talvez isso seja um reflexo da internet, desse fluxo de informações. Mas que é... E esse é o grande papel do Estado, eu acho, né? É realmente empoderar o autor, fazer com que ele tenha consciência dos direitos, que no caso da lei do autor brasileiro... Ele é muito potente, né? Acho que o autor precisa ter consciência dos poderes que ele tem, entendeu? A ministra ultimamente tem falado isso e realmente, entendeu? Nós temos a exclusividade que a nossa Constituição, entendeu? Garante ao autor, entendeu? E é, como ela tem falado, trata-se de uma disposição da Constituição que só uma nova Constituinte pode mudar. Pode mudar. Entendeu? O que hoje prevê? O domínio público hoje está limitado a qual período? Depende da obra. Depende da natureza da obra. Por exemplo, num software, num programa de computador, o prazo de proteção, porque na verdade o domínio público é o quê? Você estabelece um prazo de proteção para a obra e depois desse prazo, a obra deixa de estar protegida, ou seja, o uso passa a ser livre. Você não precisa da autorização do autor. No software é de 50 anos contados da criação. Nas obras fotográficas e audiovisuais, de 70 anos contados da criação ou sua publicação. Nas outras obras, de 70 anos contados da morte do autor. Por exemplo, um livro. 70 anos do falecimento do autor. Se forem com a autoria do último dos autores. Eu dou um exemplo que Yesterday, do Lennon e do McCartney, ainda não, sequer esse prazo, o reloginho de 70 anos, para marcar o término do prazo de proteção, começou a funcionar. Por quê? Porque um deles está vivo e não parece... E está bem de saúde. Não vai esperando nada para muito em breve. A regra, geralmente, é a vida do autor mais 70. E mais 70 anos. Uhum. Pós-mortem.
A não ser os outros casos, que é, como o senhor citou, o sócio de cima. Mas aí a lei é bem pontual nisso. É. A lei serve da Convenção de Berna, naquilo que Berna estabelece, mínimo. Já foi de 50 anos, já foi, né? De 50, agora 73 era 50 anos, e aí se estendeu para 70. Há uma discussão internacional para aumentar isso para 80, 100, não sei se vai vingar. É, eu me recordo aqui que houve até uma outra discussão de isso depois se estender aos familiares, independente do período. Não. Naturalmente, os direitos, se a obra ainda está no prazo de proteção, vai para o familiar maior. Os sucessores, herdeiros, enfim, eles assumem os direitos autorais dentro desse prazo de sucessão, dentro desse prazo de proteção. Depois que acabou o prazo de proteção, que é a vida mais um número X de anos, aqui 70. Agora, há uma possibilidade, né, doutor Licurgo, de ainda proteger da obra, mas de posse dos sucessores, eu não sei, talvez seja porque se reclama muito, né? Hoje, por exemplo, as obras de artes plásticas, né, eles enfrentam um processo tormentoso com os herdeiros. Com os herdeiros, né? Com os herdeiros, porque a obra de artes plásticas, né, que a gente vai agora pelo outro projeto chama de obra visual, né, de arte visual, ela quando é transferida, né, pra, quando você compra o suporte, sim, entendeu? O seu quadro, agora a reprodução daquilo ali, entendeu? A utilização para outros meios, continua com o detentor. Eu digo assim. Né? Então, aí esses dias nós estávamos numa discussão lá na DDI exatamente sobre isso. Entendeu? Se não haveria um meio de, entendeu? Havendo, estando na mão de sucessores, alguma limitação, inclusive feita pelo próprio autor. Eu acho que poderia se criar isso, poderia se criar uma espécie de propriedade, entendeu? Mas quer dizer, exatamente, é aquilo que a gente vê, nós vamos dar ferramenta. Sim, para o autor manifestar a sua vontade. Manifestar a sua vontade, lógico que a gente não pode obrigar que isso ocorra. É, mas... no caso das obras de artes visuais ou artes plásticas, o grande problema é que eu não estou colocando para todos, não. Claro. Hoje, o que muito se discute, o embate, não é nem autor-usuário, não, o adquirente daquela obra. É herdeiro-adquirente, o usuário. Existem herdeiros seríssimos. Pessoas que preservam, buscam a preservação das obras dos seus pais, tudo mais. Dou o caso do exemplo do Portinari, João Cândido, sim, que tem feito um trabalho de busca pelas obras do Portinari, de catalogação, enfim, que é uma coisa fantástica, e outros tantos. Mas existem herdeiros que têm gerado um certo conflito. Às vezes os conflitos são até entre os herdeiros mesmo. Tem herdeiro que quer autorizar, tem herdeiro que não quer autorizar, eles se engalfinham, mas não autorizam, porque um não quis e tudo mais. Eu acho que poderia haver um sistema. Eu gosto muito de uma ideia que tem previsão na Convenção de Berna, parcialmente, mas para obras literárias, que é a ideia da licença compulsória. Como é que ela funciona? O Estado daria uma licença para um usuário quando houvesse algum, tipo como se fosse, eu vou usar o nome de quebra de patente, mas não é isso, né? Só para ter a ideia figurada. Onde o titular está abusando do direito, né, em não divulgar, não licenciar, não explorar a obra, e há um interesse preponderante da sociedade sobre aquela obra. Poderia ser posto na mesa para discussão. Eu estou colocando assim, só uma ideia, não sei se vingaria, não sei se seria possível. Essa questão foi colocada, né, no anteprojeto e foi... E o Estado ficou numa situação complicada de assumir essa responsabilidade. Eu imaginei. Entendeu? E acabou que ela se criou um outro mecanismo.
mas não esse da licença compulsória. É, não, eu tinha pensado, eu estava pensando, a licença compulsória é para as obras de artes plásticas, visuais, que seria ainda, a grita ainda, eu acho que a grita iria ser ainda maior do que foi nos outros campos. É, não, porque hoje os museus, né, a gente tem os museus públicos, né, administrados pelo Ministério da Cultura, pelas autarquias do Ministério da Cultura, que enfrentam sérios problemas com as obras que eles administram, eles conservam, eles divulgam, fazem qualquer... E na hora de repente, precisar liberar uma imagem de uma obra, não fica nada para o museu. Colocar na canequinha para vender, não pode. Né? Então, pode exibir, mas a caneca não pode. Eu acho que assim... Então, são questões que realmente eu acho que... tá vendo? É por isso que a gente precisa de mais um pouco de tempo para discutir. O direito autoral é uma coisa... Para onde a gente for, a gente vai ter pontos. E pontos. A única coisa que eu acho que a gente vai discutir, eu vou falar, a única coisa que a gente não discutiria seria a figura do autor. Quem é o autor? Eu diria assim, a pessoa física, mas alguém vai levantar a mão lá atrás e falar assim, é a pessoa jurídica, não pode ser autora. Enfim, eu acho que a lei... O projeto está matando, no Congresso. Querendo voltar. Voltar o que era. É. Eu acho que a lei, assim, ela tem... O problema do direito autoral é que ele ele tem uma beleza única. Ele é baseado sempre numa... Em interesses aparentemente opostos, mas que se fundem, porque os opostos estão querendo um único bem, um único objetivo, estão perseguindo o mesmo objetivo, que é o desenvolvimento. Uhum. Lá na frente está todo mundo querendo se desenvolver. O usuário está querendo ter acesso às obras, por quê? Porque isso o enriquece culturalmente. E, de repente, esse usuário, um dia, com esse enriquecimento cultural, ele vai produzir uma obra intelectual. E aí ele vai passar a ser autor. Uhum. E o autor que é autor e que cria, e a pessoa que escreve um livro, vamos colocar um livro técnico, ela não tirou aquele livro do nada. Ela usou, ela adquiriu outros livros para buscar conhecimento. Uhum. Então, a gente está... O foco, o ponto é o mesmo, uhum. Só que ele é visto de posições aparentemente antagônicas, o que gera sempre discussão em todos os lados. Bem, eu quero aqui mais uma vez agradecer ao doutor Eduardo Licurgo, ele que é especialista em direitos autorais, também a doutora Márcia Regina Barbosa, ela que é diretora de direitos intelectuais da Secretaria de Políticas Culturais do Ministério da Cultura. E lembro que você pode participar do programa enviando a sua sugestão de tema a ser debatido aqui com a gente por meio do endereço eletrônico forum@stf.jus.br. Obrigado e até o próximo programa.